Beleza? Esse aqui é o Grass Overdrive da Rotone, uma empresa especializada em pedais em miniatura, tanto pedais como amplificadores. É um overdrive, né, cara? Overdrive é esse timbre vintage, pouco ganho. Esse pedal aqui tem os controles básicos de volume, tone, ganho, mas tem um adicional de controle de brilho, ou seja, uma chavinha que você liga para adicionar mais brilho, mais agudo no seu timbre. A linha da Rotone é distribuída pela Royal Music e em São Luís você pode comprar qualquer pedal da linha da Rotone na SLZ Music. E se você chegar lá e falar que viu meu vídeo fazendo a demonstração do pedal, você vai ganhar 20% de desconto. Se não falar isso, você vai pagar o preço cheio, tá? Um grande abraço, não deixa de deixar o seu like aí, compartilhar com seus amigos. Tudo de bom, fica com Deus. Valeu!